Já. Muito bem, pessoal, como vão vocês? Tudo bom? Estamos aqui transmitindo ao vivo para vocês aí do YouTube. A gente estava aí um pouco mais antes aí também transmitindo pelo nosso Instagram. E hoje, pessoal, está especial porque é o seguinte, até ia falar para vocês aí, divulga aí para os seus amigos, porque hoje a gente vai falar sobre como é que a gente desenvolve, a gente vai finalizar um pouco do que começamos na semana passada, né? E aí a gente vai falar então sobre como é que você então pode ter uma baita de uma ferramenta aí que a gente vai liberar somente para os que assistirem até o final, que eu vou explicar para vocês aí, tá? Vou explicar para vocês sobre esse Country Kit. Mas é uma surpresa, porque eu vou detalhar para vocês que comandos vocês vão ter disponível. Mas para isso, divulguem, pessoal. Divulguem aí com seus amigos. Está começando aí. E é um prazer estar com todos vocês aí, como sempre, né? E a gente está aqui junto com o Iver Messias também. E aí, galera, beleza? E aí, é sempre, como eu já disse, é um imenso prazer estar com vocês, né? Para quem não conhece, né, a gente talvez seja a primeira vez que você está assistindo aqui as nossas lives, né? A gente está toda segunda postando essas lives falando sobre novidades, né? Como é que a gente vai trabalhar aprimorando, né, as nossas ferramentas, utilizando as últimas tecnologias voltadas no desenvolvimento de projetos de infraestrutura urbana, né? E você, se você ficar até o final, se você utiliza o AutoCAD Civil 3D, provavelmente todos os que estão aqui são os que nós convidamos aí, né? Não fizemos nenhum patrocínio, a gente não divulgou aí, mas a gente só divulgou via alguns e-mails aí, né? Via alguns contatos, grupos de WhatsApp. Mas o que eu ia falar para você é o seguinte, enquanto você estiver assistindo aí, pessoal, divulguem para os seus amigos, porque hoje a gente vai falar sobre o Country Kit CS BIM. Se você tem um Civil 3D 2018, 19, 20 e 21. Então, você tem um Civil 3D 2018, 19, 20 e 21, você vai ter direito a esse Country Kit. É a versão inicial do Country Kit, mas a gente vai aprimorar essas versões e vai estar disponível gratuitamente somente para quem
para quem assistir essa live até o final aí, aqui, tá bom? A gente vai liberar os links aí, os instaladores, vou explicar como é que funciona os comandos, né? E tudo mais, né? Mas de início, né? Vou falar que a gente vai passar aqui pro Messias, Severo Messias, nosso gerente técnico de desenvolvimento, e vamos explicar aqui um pouco sobre o desenvolvimento. Na verdade, a gente vai finalizar o assunto, né? Como é que você pode desenvolver aí um código, né? Na verdade, o código já vai estar até disponível para você, que é como é que você pode importar um KML para dentro do seu AutoCAD civil. Top, né? Então, você precisa de mais alguma coisa aí? Só? Não. Só. Então, pessoal, vou passar aqui para o Messi. Aguarda até o final, porque você vai ter disponível, como eu já disse. E aí divulga aí para seus amigos. Não deixe de divulgar, porque vocês vão ter aí um Country Kit somente para os que assistirem Country Kit da CSBIM. Combinado? Já já eu volto para explicar um pouquinho para vocês esse Country Kit. Então, Messias. E aí, galera, beleza? Bom, eu vou começar. Creio que o Oswaldo vai mandar para vocês aí, mas quem quiser já se adiantar, esse aqui é o link para ter acesso ao código fonte, tá? Já é o código pronto aí para você acompanhar, beleza? Então, acessando aí esse link. Vou colar ele aqui no navegador de internet, tá? Então aqui ele já está praticamente no jeito aí, beleza? Se você copiar isso aqui e colar aí no seu projeto do Visual Studio, ele vai funcionar normalmente, com apenas uma exceção, que é uma biblioteca que a gente vai compartilhar isso aí no final do vídeo, beleza? No final da live. Pessoal, só um negócio, que acho que o nosso chat está desativado. Deixa eu ver se eu consigo fazer a ativação dele rapidinho aqui. Acho que a gente acabou bobeando aqui. Deixa eu só ativar ele aqui. Ver se a gente consegue ativar, né? Pode ser que a gente não consiga ativar aqui, porque acho que foi uma configuração, né? Vamos ver aqui. Aí, eu acho que agora tá ativado o chat aí, pessoal, tá bom? Dá uma olhada aí, pessoal. Desculpa aí, mas o nosso chat tá ativado. Podem comentar aí, pessoal, tá bom? Manda bala, Messi. Beleza. Então, vamos lá. Então, como eu tava comentando, né? Pode ser que, na verdade, o código, se você só copiar ele e colar, ele não vai funcionar, porque tá faltando uma biblioteca que eu vou explicar para vocês aí. O que que ela faz e para que que ela é responsável, beleza? Bom, então vamos lá. Eu acho que a maioria de vocês aí que está acompanhando, né, conhece aí essa extensão, esse tipo de arquivo, né? As versões mais atuais aí do Civil 3D, é possível você realizar tanto a importação como a exportação, né, desse tipo de formato, beleza? Porém, para que a gente possa exemplificar aí, né, o processo de programação, como interagir com os objetos dentro do Civil 3D e do AutoCAD, esse aqui é um exemplo que a gente vai utilizar, tá bom? O que é um arquivo KML? Um arquivo KML, em sua estrutura em si, ele é semelhante com a estrutura XML, ok? Então, ele também lembra um pouco, a sua estrutura lembra um pouco o HTML, tá? Então, se a gente abrir ele aqui, ó, ele é composto por algumas marcações, tá? Para quem também quiser, eu estou usando o Notepad++. É um editor de texto que ele é gratuito, beleza? Então, é o Notepad++. Ele é muito bom aí para você realizar a visualização de arquivos aí, ó. Então, você consegue perceber bem a diferenciação das tags, né? Onde abre, onde fecha, tá? Então, assim, é possível você realizar a leitura desse arquivo sem a utilização de uma API ou uma biblioteca específica, tá? Apenas com as coisas ali nativas, né? As classes nativas
é do .NET, né? Então, eu vou mostrar para vocês aqui aonde ficam as informações. Então, nós temos aqui o nome dele, ó, folder, temos uma pasta. Dentro dessa pasta, a gente tem aqui, por exemplo, ó, os nomes dos objetos, então, que são os place markers, ó, né? Dentro desse place marker, ele abre um place marker, depois ele abre um name, onde tem o nome do objeto, né? Aqui no final, ó, sempre que você tiver uma abertura de tag, né, ele vai fechar essa tag lá embaixo, representando o fim daquele elemento, tá? O que eu quero mostrar para vocês aqui? Eu tenho aqui, por exemplo, ó, o tipo do objeto, ele é um polygon, por exemplo, neste arquivo KML, deixa eu abrir ele aqui para mostrar para vocês, tá? Quem não teve oportunidade, quem nunca fez isso, tá? Abra ele com o bloco de notas mesmo, tá? Você também vai conseguir abrir aí normalmente esse arquivo em sua estrutura. Se você der dois cliques, ele vai abrir no Google, né? Mas, ó, olha só. Então, tem um polígono, tem um marcador e tem um caminho, tá? São aí os itens principais, ok? Então, nós temos aqui, ó, um place marker, name pole, do tipo polygon, que tem uma tag aqui dentro, ó, chamada coordinates, que aí eu tenho todas as coordenadas separadas por espaço. Tem um conjunto de três coordenadas, né? Longitude, latitude, depois eu tenho a elevação, um espaço, tá? Tá invertido, né, os valores. Beleza? Então, beleza. Então, daria para a gente ler nativamente, tá? Mas aí daria um pouco mais de trabalho. Então, na internet, você pode pesquisar, tá? Sempre que você tiver uma dúvida em relação a isso aí, né? Então, por exemplo, a gente vai utilizar uma biblioteca chamada SharpKML, tá? SharpKML é uma biblioteca bem interessante, uma API aí que vai auxiliar a gente a realizar a importação desse arquivo de uma maneira bem simples e fácil, beleza? A biblioteca já está aqui, com apenas um arquivo de DLL, chamada sharpkml.core.dll, tá? E caso você já tenha copiado o código ou colado aí, né, como um novo comando no seu projeto do Visual Studio, basta você adicionar essa DLL aqui como uma referência, beleza? Então vamos lá, eu vou abrir aqui o Visual Studio para a gente poder inicializar o projeto e criar o nosso comando, beleza? A gente vai fazer um pouco aí de passo a passo, vou pegar aqui a biblioteca de classes, né? Não esqueçam. Estou utilizando aqui a versão do 2021, então vou colocar aqui o Net Framework 4.8, beleza? Que é o nome do seu... da sua DLL ali, né, da sua solução, do seu projeto. Vou chamar de importar, chamar de impkml, beleza? Vou jogar isso aqui na minha área de trabalho, vou dar um criar. Criou o nosso projeto, então como de praxe eu vou renomear, vou chamar aqui de comandos, ó, nomeando a minha classe lá, beleza? Vou vir aqui em projeto, a gente vai fazer a adição das referências para a gente conseguir ter ali as classes, né, os métodos do próprio AutoCAD. Então, Live DLL 2021, beleza? Lembrando que, recordando, né, na live anterior, esses arquivos de DLL ficam no próprio diretório de instalação do Civil 3D, beleza? A gente vai fazer aqui as importações, né? Então vou dar um import aqui, ó, Autodesk, AutoCAD, Application, tá? Então vou duplicar isso aqui. Acho que tá bom já, né? Então eu vou importar o database service, vou importar o editor input, vou importar o geometry, a gente vai utilizar o point 3D, né, para fazer a criação de pontos quando for marcadores. Vou utilizar aqui o runtime. E aí, pessoal, o que eu vou fazer? Deixa eu só jogar essa pasta para esse lado, para a gente poder acompanhar aqui.
meio que um guia do que a gente tem que fazer aqui, beleza? Então vamos lá. Então inicialmente a gente vai nomear o nosso comando. Então eu vou chamar aqui o command method, né? Vou chamar ele de importar KML, beleza? Logo na sequência a gente pode declarar a nossa sub, tá? Vou utilizar o mesmo nome. Beleza? Então tá bom. Agora a gente vai precisar das nossas variáveis que vão ser aí de muita importância pra gente, beleza? São as três variáveis que eu comentei anteriormente na live anterior. Então, olha lá, doc editor, né? Então eu preciso de uma variável editor que vem ali da doccad. Precisar também do database para a gente poder chamar ela de docdata, tá? Database recebe doccad.database, beleza? Então tá bom. Só que agora vai entrar uma variável diferente aí, que é a variável do Civil 3D, que representa o documento do Civil 3D, tá? Para a gente poder ter acesso as informações de sistemas de coordenada, porque o arquivo KML, ele está em latitude e longitude. Então a gente vai precisar fazer transformações, a gente vai precisar fazer conversões de sistemas de coordenada, tá? Então eu preciso saber qual é o sistema de origem, né, o sistema atual do arquivo DWG, o sistema UTM dele, tá? Vou chamar de DocCivil. Tá? Para isso eu vou realizar uma importação aqui em cima, ó, Autodesk. Ponto, olha só, ao invés de AutoCAD, vou pegar Civil 3D, ok? E vou importar o Application Services do Civil 3D, ok? Não é do AutoCAD que a gente já importou aqui em cima, então estou importando o do Civil 3D. E essa variável aqui, ela vai ser do tipo, ó, Civil Document. Então já apareceu uma coisa nova aí pra gente, né? E ela vem da onde? Ela vem do Civil Application, ó, ponto Active Document. Então só com essa linha você conseguiu pegar o documento do Civil 3D. Essa variável aqui, ó, por curiosidade, você consegue pegar todos os alinhamentos, você consegue pegar todos os sites, todos os alinhamentos dos sites, você consegue pegar os corredores, você consegue pegar os Google Points. Você consegue pegar todas as suas redes de drenagem, então por exemplo em Get Pipe Network ID, né? Então você consegue acessar as suas redes de drenagem. Então é uma variável importante aí que funciona como um acesso, né, para todos os objetos do Civil 3D, beleza? Então tá bom. Então o próximo passo é a gente verificar se esse arquivo DWG ele tem sistema de coordenada. Então eu vou pegar o que? Vou pegar o sistema. Sistema arquivo, tá? Sistema arquivo DWG, quer dizer, o sistema, ele é do tipo string, tá? Porque eu vou pegar o código do arquivo. Deixa eu abrir aqui para poder ficar melhor pra gente, ok? Como é que eu pego isso aí? Eu vou fazer assim, ó, doccivil, quer dizer que representa o documento. Eu quero acessar os settings dele, então eu posso vir aqui, ó, drawing, deixa eu ver aqui, doccivil. Ah, tá, é settings mesmo, eu só esqueci de colocar um T a mais, tá? Então, ele vai ter aqui em settings, a gente draw em settings, né? E aí eu tenho units, tem units e zone setting, né? E aí coordinating system code, tá? Então, o que eu tô fazendo aqui, ó, é como se manualmente eu tivesse vindo aqui em settings, entrado aqui no drawing, né, edit drawing settings, e vindo aqui, ó, e pegado esse código, tá? Geralmente, quando o arquivo ele não possui um sistema de coordenada associado, ele fica com um ponto aqui, ó, ok? Então, olha lá, ó, no data, no projection. Então, eu tenho um ponto aqui, beleza? Então a gente vai checar se esse arquivo ele está com o sistema de coordenada configurado. Então if, se o sistema, né, sistema DWG for igual ao ponto, que é uma referência que você pode usar, isso significa que ele não configurou o sistema de coordenada. Então eu vou dar um message box, ok? Vou avisar ele, ó.
para. É um tratamento, né, para realizar a importação do arquivo KML, né? Opa. Então vamos lá, arquivo KML. Cadê o barra desse teclado? Que o computador não é o meu, né? Olha lá, KMZ, né? Vírgula. Você deve configurar o sistema de coordenada, beleza? Para ficar uma mensagem bonita, né? E o cara não estranhar, a gente vai, o usuário não estranhar, né? A gente vai pôr um vírgula, tá? Eu vou passar aqui, ó, o message box style como exclamation, que é aquela janelinha que tem um triângulo amarelo, beleza? E se eu der mais um vírgula, eu posso passar um terceiro parâmetro, que é o título da janela, que é a atenção, tá? E aí, como ele não configurou, eu não quero que o comando prossiga. Então, eu vou colocar aqui uma instrução chamada de exit sub. Ele sai dessa sub aqui, ó. Ele não continua a execução do comando, caso o sistema de coordenadas não tivesse sido configurado. Beleza? Então, tá bom. Então, vamos pensar. Beleza, ele está com o sistema de coordenada configurado. Eu preciso que o usuário faça uma seleção, né? Uma seleção do arquivo. Então, eu preciso de uma janela, né, que exiba uma janela para ele procurar o arquivo KML, beleza? Essa questão de janela, eu até fiquei, né, de mostrar isso aí para vocês, mas aqui, ó, deixa eu ensinar aí para quem nunca utilizou o Visual Studio e, de repente, pretende fazer um formulário ou alguma coisa do tipo, tá? Então, para você adicionar um formulário na sua solução, você vem aqui em cima, ó, por exemplo, botão direito ali, ó, né, no nome ali da solução, adicionar, né? E aí você vai ter aqui, ó, formulário, Windows Form, né? Não vai ser dessa maneira que a gente vai fazer, mas é só para demonstrar, ok? Então, ó, o formulário, Windows Form, você pode adicionar vários itens aí no seu projeto. Vou dar um adicionar, ok? E aí aqui você consegue montar uma janela, né? Caso você pense em desenvolver aí alguma aplicação, você pode desenvolver vários tipos de janelas com controles, ó, botões. Então aqui na lateral você consegue arrastar, ó, criar botões, né? Você consegue colocar checkbox. Então tem vários itens aqui que você pode implementar na sua janela. Beleza? Então tá bom. Eu vou fechar aqui esse formulário, tá? Eu vou deixar ele salvo aí, depois eu posso excluir ele aqui, ó, tá? Só por curiosidade mesmo. Então, o que que a gente vai fazer? Eu preciso de uma janela. Então, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou declarar uma variável chamada janela KML, tá? Ela é do tipo, ela é uma nova Windows. Quer dizer, eu vou usar a janela do Windows.form Open File Dialog, que é aquela janelinha, que é essa janela aqui, ó. Quando você clica para abrir um arquivo, tá? Esta mesma janelinha aqui, só que em forma de variável, né? Olha lá, ó, janela KML. Então, aqui no janela KML, eu preciso, porque assim, ele tem que indicar só KML ou KMZ. Então, eu preciso fazer um filtro, tá? Então, eu vou pegar ali, ó, janela KML filter, ele vai receber essa propriedade, ela é do tipo string. E aí, o que que ele vai fazer, ó? Ele vai colocar, eu quero que ele escreva assim, ó, arquivo KML, né? Deixa eu até ver aqui como é que eu coloquei o outro. Isso, arquivo KML. Só que aí, depois do nome que você quer que apareça aqui, ó, por exemplo, ó, ele está dizendo, ó, drawing, e está dizendo a extensão. Então, aqui vai ser arquivo KML e logo depois você vai usar o asterisco.kml, quer dizer que ele aceita só extensões com só arquivos com essa extensão, beleza? Caso você queira colocar uma outra extensão, que no caso também vai ser o KMZ, você vai colocar o ponto e vírgula e vai repetir novamente a estrela, né, asterisco.kmz.
Beleza, galera? E aí, o que, que eu quero fazer também, ó, aqui no janela KML, no título, né? Eu vou colocar aqui no título como selecione o arquivo, beleza? Como que eu mostro essa janela? Eu vou fazer assim, ó, if, tá? Eu vou verificar se o usuário deu ok e também já vou mostrar a janela diretamente, ok? Então eu vou fazer assim, ó, if se janela KML.showDialog, quer dizer, ele mostrou a janela, showDialog, for igual, né, a ok, quer dizer que o usuário fez a seleção do arquivo, ó, tá? Então, ao mesmo tempo que eu mostro a janela, eu verifico se o usuário deu OK. Beleza? Então, tá bom. Então, aqui nesse caso, a gente está mostrando a janela já para o usuário. Eu vou compilar isso daqui. Deixa eu procurar aqui o meu celular, né? Ajeitar essa tela. Aqui pra gente. Então, beleza, compilei, tô aqui no Civil 3D, tá? Até eu vou comentar uma coisa interessante aqui para vocês sobre a mensagem lá de segurança. Deixa eu achar aqui onde eu joguei. Imp KML, né? Imp, bin, debug, imp, tá? Para você desativar essa mensagem de segurança, é, eu não costumo desativar porque ela meio que é uma certeza de que eu estou compilando, né? Quando você faz uma nova compilação, ele sempre exibe essa janela para vocês, tá? E até, né, por questões aí de desenvolvimento, eu também costumo manter o mesmo nome do arquivo de DLL, tá? Como as nossas aplicações CAD Infra, C3D Farm, elas são carregadas automaticamente pelo Civil, sem a necessidade do usuário fazer o carregamento dessa DLL, né? Eu não costumo trocar os nomes, né, para poder fazer uma sobreposição dos métodos. Então essa janela, ela diz para mim que eu fiz uma nova compilação, beleza? Eu costumo interpretar dessa maneira. Então eu venho aqui em System, tá? Em Security Options, e aqui você pode remover, tá? Você pode mudar aí o seu nível de confiança, beleza? Ou adicionar um local aí que você acha seguro. Vou dar um netload, tá? Vou carregar ele aqui. Então, carregado. Então, se a gente usar o comando, ó. Deixa eu ver se eu acho que eu não... Eu acho que eu dei... acho que eu não carreguei ele. Acho que eu cancelei. Bom, então beleza. Enquanto isso, deixa ele abrir ali. Tá? Então tá bom. Agora, o que, que a gente vai fazer? Para a gente poder fazer a leitura disso daí, eu vou fazer o carregamento daquela biblioteca. Então, eu vou vir aqui, ó, adicionar referência, tá? Que é esse passo aí que eu disse para quem estava com um projeto aí, né? É realizar isso daí. Então, eu vou pegar aqui, ó. Então, eu vou... aonde está a pasta, né, que contém a DLL, então Sharp KML, vou dar um OK, tá? Então, carreguei a DLL. E aí, o que eu vou fazer agora? Como é que eu faço para acessar o caminho que o usuário selecionou ou o arquivo que o usuário selecionou? Vai ser da seguinte forma. Isso fica aqui na variável, ó, janela KML.fileName, tá? Então, o campo FileName representa o local que o usuário fez a seleção, ok? Só que aí, o que vai acontecer? Para mim poder utilizar essa biblioteca, eu vou fazer o import dela aqui em cima, ó. Então, vou vir aqui, ó, imports, né? É o Sharp KML.engine, tá? Vou fazer. Ele tem três namespaces aqui, ó. Nós temos o engine, base, doom, né? Eu vou pegar aqui só o engine, beleza? Depois a gente trabalha com os outros aí. Então eu vou fazer a leitura desse arquivo de uma forma de streaming, tá?
Isso aí é um tipo de variável também, uma forma de você realizar leituras de arquivos de texto, CSV, enfim. Então, vou chamar aqui de streaming arquivo, tá? Ela é do tipo streaming, tá? Se ele não reconhecer esse tipo aqui de variável, você faz uma importação aqui em cima, ó. Ou até mesmo se você parar o cursor aqui em cima, ele vai sugerir para você importar o system.io, beleza? Que é o que eu iria fazer aqui manualmente, tá? Então nós temos aqui o streaming, né? Então ela vai receber o file.open, quer dizer, ele vai fazer a abertura, né, do arquivo, tá? Só que para isso aí você vai precisar passar o caminho do arquivo que você vai abrir. No caso é o janela.kml.filename. Beleza? Vou dar um vírgula ali. E aí o modo de abertura vai ser o filemode.open. Beleza? Bom, então tá bom. O que vai acontecer agora? A gente vai precisar verificar se foi KML ou foi KMZ, tá? Porque essa biblioteca aqui, por experiência, né? Eu utilizo ela já há um tempo. E você vai precisar checar ou fazer... Na verdade, é uma linha diferente, né? Caso o arquivo for KML, você vai... você não vai precisar digitar essa linha, mas se o arquivo for KMZ, você vai precisar fazer uma conversão para KML, tá? Então, vamos lá. Então, como é que a gente vai fazer isso aí? Eu vou verificar se a extensão do arquivo foi KML. Como é que eu faço isso? Eu vou fazer aqui, ó, if path.get file. Vou pegar o get extension. Quer dizer, eu quero pegar a extensão do arquivo. De que arquivo? Do janela KML.filename, tá? Eu vou falar para ele assim, ó, if, se quando ele pegar a extensão do arquivo e ele retornar ponto .kml, né? Só que antes disso, também, na verdade, aqui dentro mesmo, vou fazer um else, quer dizer, se for KML, ele vai executar o que está aqui dentro. Se não for KML, eu poderia até, para confirmar um pouco mais, fazer um else if, né? Mas... aqui não tem perigo dele selecionar outro tipo de arquivo, porque o filtro já está sendo feito aqui em cima, beleza? Então tá bom, vamos lá. Só que aí o que vai acontecer? Eu vou precisar de uma variável, que ela vai ser, vai representar o arquivo, tá? E ela vai vir da biblioteca do Sharp KML, tá? Do engine ali. Ponto, né? Eu poderia até colocar direto, né, o KML file, e ele vai receber nada por enquanto, ok? Então ela está nula, tá? Ela está recebendo nada. Depois desta verificação aqui, que ela vai passar a receber algum valor, beleza? Então tá bom. Se for do tipo KML, é mais fácil, porque aí a gente pode fazer assim, ó, sharp KML.engine .kml file.load, né? A gente vai carregar o arquivo. E olha que interessante, ó. Dentro desse método aí, ó, de load, ele precisa de um input do tipo streaming, por isso que a gente fez aqui em cima, tá? E aí você vai passar o seu streaming aqui, ó, tá? Então ele fez o carregamento do KML, tá? E jogou aqui dentro da variável arquivo, beleza? Que é do tipo KML file, tá? Quando não for KML, tá? Eu vou fazer uma variável aqui do tipo KMZ, tá? Que ela vai receber um tipo ali do sharp KML.engine.kmz, ok? E ela recebe também, ó, engine.kmzfile.open, beleza? Então, um é load e o outro é open, beleza? Então, recebeu ali. Então, a gente passa o nosso
arquivo ali que está em formato de streaming. Então, KMZ recebeu, né, o nosso valor. E aqui em arquivo, ó, a gente vai receber, quer dizer, primeiro eu recebi ele em formato de KMZ, depois a nossa variável arquivo, né, ela vai receber o kmz.getDefaultKMLFile. Beleza? Então, a gente precisou aí fazer esta linha aqui, no caso de arquivos KMZ. Beleza? Então, depois que ele fez isso daí, a gente vai, então, a receber os valores que estão dentro do KML. Então, declaro uma variável aqui fora chamada KML, que vai vindo DOM. DOM aí seria o seu documento, né? Então, o documento KML, tá? E aí eu vou fazer um trycast aqui, porque caso o arquivo KML for, for nulo, tá? Caso ele for nulo, na verdade, caso ele não tenha nenhum valor, né, a gente consegue verificar isso daí. Então ele vai tentar pegar o valor, então ele vai tentar, né, try em inglês aí significa tentar, então ele vai tentar ler o arquivo, caso dê algum problema ou o arquivo for nulo, essa variável aqui, ela vai ser do tipo nothing, como a gente associou aqui em cima, tá? E aí a gente pode falar assim para ele, ó, if not, né, seria uma negação, né, if not, se não for nothing, né, ó, is nothing, né, o is nothing, ele checa, ele é nulo, né, é nada, né, então se não for nada, né, if not is nothing, tá, o nosso KML, beleza? Então no caso ele não é nulo, tá? E aí a gente já pode entrar aqui no caso, ó, com a transação no AutoCAD, né, a gente já pode estabelecer uma transação para poder pegar esses dados e reescrever eles dentro do Civil 3D, beleza? Eu vou fazer um seguinte, ó, que eu sempre faço, eu vou trancar o documento, tá? Então eu vou fazer um using ali, ele é do tipo document lock, que recebe o doccad.lockDocument, tá? Às vezes ocorrem alguns erros, né, no meio das transações, um erro chamado de e.lock, né? Ele reclama que o documento ele não foi trancado, né? Quando você faz aí alguns tipos de transações, tá? E aí sim eu venho aqui com a minha variável do tipo transaction, né? O CAD vem do docdata.transactionManagerStartTransaction. Então ele começou a transação, né, dentro desse bloco aqui do using, tá? E aqui por fim eu já posso colocar o transcad.commit, né? Seria o aperto de mão lá com o AutoCAD, beleza? Então tá bom. Agora, como a gente vai tratar de criação de objetos, eu preciso receber, na verdade, os ambientes do AutoCAD, né? Então, por exemplo, aqui no AutoCAD a gente tem um ambiente chamado de Model Space, que é onde a gente está aqui, e nós temos o nosso ambiente, que seria o nosso layout, tá? Então eu vou ter uma variável aqui, ó, chamada de, eu vou chamar aqui de ambientes CAD, tá, para ficar melhor, ela é do tipo block table, tá? E aí eu vou usar a minha própria transação para pegar, ó, get object, tá? Ela vai vir do docdata, né, a minha variável que representa a minha block table, e eu posso abrir ela para leitura, tá? Então estou usando a minha variável aqui, ó, docdata, que representa a base de dados, tá, para pegar todos os ambientes ali do AutoCAD, ok? E eu preciso do model, tá, o model space, que é do tipo block table record, né, que ele recebe o que? Também por meio da transação, só que agora para
escrita, né? Eu quero escrever, eu quero criar um objeto dentro do Model Space, tá? Então ela vai vir do ambiente SCAD. Posso abrir aqui entre aspas, né? Aspas não, o parênteses, né? Para me poder conseguir pegar ali o meu model space. Então eu chamo block table record ponto model space, tá? Só após o seu último parênteses ali, você vai abrir ele para escrita, ó, for write. Deixa eu diminuir um pouco aqui para vocês verem o código completo, ó. Olha lá, ó. Então aqui eu recuperei o model, né? Então com essa variável aqui eu consigo adicionar novos objetos na minha área gráfica, tá? E aí o que vai acontecer, ó? Eu preciso verificar se existem objetos, entidades dentro desse KML que eu estou importando. Como é que eu faço isso? Vou fazer um if KML.flatten, tá? O flatten, ele retorna para mim, ó, todos os elementos, tá, do meu KML, tá? Que é um método aí do Sharp KML, ó, flatten ponto. Aí, ele tem uma função aqui, ó, if type, tá? Que é o ponto off, quer dizer, todos os elementos do tipo, deixa eu ver aqui o tipo que ele vai utilizar, do Sharp KML.doom.placeMarker, tá? Então, se a gente voltar aqui no nosso notepad, né? Na verdade, no nosso arquivo KML, ó, deixa eu abrir ele aqui para vocês, ó. Ó. Então tem os place markers, né? Então o que eu estou falando para ele aqui, ó, se o flatten, quer dizer, recupera todos os elementos do tipo place marker, tá? Ponto count, quer dizer, a quantidade for maior do que zero, beleza? Então ele vai checar se existem elementos, ó, olha lá, o ifcKML flatten ponto of type, né, de place marker, né? Se o tipo for do tipo placeMarker.count for maior do que zero, quer dizer, existem objetos para importar. Se não, aí você pode dar uma mensagem para o usuário. Beleza? No caso aqui, eu vou até usar a mesma mensagem para adiantar e não tomar muito tempo. Né? Então, eu vou dizer que ele não é válido para a importação. Beleza? Ele não possui objetos, então ele não é válido ali para a importação. Beleza? Então tá bom. A gente verificou se tem entidades dentro do KML. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai percorrer essas entidades. Então a gente vai precisar fazer um for, né, nesse place marker. Beleza? Então eu vou dar um for each, né? Então para cada, por exemplo, place mark, né? Como o horário já está um pouco adiantado, pessoal, eu vou copiando aqui, ó, e eu vou fazer as explicações, que é mais fácil, né? Então aqui ele fez um for each, tá? Dentro dos itens que a gente verificou aqui agora. Então, a cada place marker desse daqui, ó, cada place marker desse daqui, né, é representado por essa variável aqui, ó, place marker. Beleza? E aí, o que que ele vai fazer, ó? Ele vai checar agora se esse place marker é do tipo polígono, né? Ele vai checar se há polígonos dentro desse place marker, né? Como é que ele vai fazer isso aí, ó? Ele vai pegar esse próprio place marker aqui, ó, né? Olha lá. Então ele pegou o place marker e falou para ele, ó, place marker ponto flatten, né? Flatten. Então ele obteve os elementos dentro desse place marker do tipo polygon, né? Se for maior do que zero, quer dizer, se tiver polígonos dentro desse place marker, ele vai executar o que está aqui dentro. Esse tipo de checagem aqui,
vai determinar que tipo de objeto você tem que criar no AutoCAD, né? Se ele for um polígono, né? Se ele for um polígono, no caso, ele tem que criar uma polilinha fechada, né? Se ele for um caminho, ele não pode fechar a polyline, por exemplo, né? E se ele for um ponto, um marcador, ele tem que criar um point dentro do AutoCAD, beleza? E aí, beleza. Então, agora ele vai percorrer todos os polígonos, né? Então, ele faz um outro for each, né? Um for each para cada polígono dentro deste marcador, né? Deste place marker, tá? E aí, o que ele vai fazer, ó? Na programação, né? Como quase em todas as programações, as linguagens de programação, você tem esse cara aqui que é o try, ó, né? O try ele evita que a sua aplicação ela dê erro, né? Na verdade, não é que ele evita que dê erro, ele faz um tratamento, né? Ele gera exceções, né? Ele só evita que o seu programa trave, né? Crash lá, feche, né? Dê alguma mensagem estranha que o usuário fique sem saber o que, que é, tá? Então, eu vou usar o try aqui para poder fazer um tratamento, né? Então, ele vai tentar. Então, ele vai tentar realizar a leitura das coordenadas. Caso dê algum problema, ele vai cair aqui no catch, né? Que seria, ele tentou, deu problema, ele cai no catch, tá bom? Então, vamos lá. O que, que a gente vai colocar dentro desse try aqui, beleza? Eu vou precisar pegar todas as coordenadas desse polígono. Então, lembrando que a gente está em um looping, né? em um laço de repetição. Então, para cada polígono dentro do place marker, ele vai executar o que está aqui dentro, tá? Então, a primeira coisa que ele tem que fazer é acessar o polígono.orderBoundary.linearRig e pegar as coordenadas. Olha que interessante. Se a gente checar aqui o arquivo KML, ó, é exatamente isso. Ó. Ele entrou no place marker, no polygon, no order boundaries, né? No linear rig e pegou o coordinates, que é exatamente o que a gente, né, precisa fazer. Então, dentro dessa variável, que ela é do tipo coordinate collection, né, da nossa biblioteca do Sharp KML, contém todas as coordenadas do nosso polígono, tá? Então, tá na hora da gente fazer a criação da nossa polyline aqui neste momento, ok? Deixa eu abrir aqui, vou levar para cá. Então, tá bom. Então, o que eu vou fazer? Eu vou usar aqui mesmo, ó, o using, tá? Mas a gente poderia fazer uma declaração normal aí da variável. Então, usando a cpoly como polyline, né, recebendo ela como uma nova polyline, tá? A gente vai fazer um for nessas coordenadas, ó. Então, aqui dentro, eu vou fazer um for, tá? Com o contador, porque é preciso, tá? Por que que eu uso um contador aqui? Porque quando você for colocar esse vértice dentro dessa polyline, ele precisa de uma posição, tá? O vértice 0, 1, 2, 3, 4, 5, né? E o i vai ajudar a gente nisso daí. O i, ele é o nosso contador, é o nosso index, né? Da nossa lista, né? Da nossa coleção de coordenadas, beleza? Então, para cada, né, i que começa valendo 0 até a quantidade, né, total de coordenadas, ele também precisa fazer um passo que eu até compartilhei com vocês aí no código. Se vocês, eu acho que faltou, tá? Eu tô olhando aqui e aparentemente faltou um detalhe que eu vou abrir aqui para vocês agora, que eu preciso também compartilhar com vocês, que é a parte de aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Tá aí. Aí eu já vou compartilhar com vocês aí também esse trecho que faltou, tá? Senão vocês não iam conseguir mesmo. Faltou um trechinho aí, que é a parte de
que é, pessoal, a função que realiza a conversão de coordenadas, né? Porque essas coordenadas aí, elas estão em latitude e longitude. Mas e aí, no AutoCAD é o TM, né? Como é que a gente vai fazer isso daí? Como é que a gente vai fazer essa conversão, né? Essa função aqui, ó, depois eu vou pedir para o Oswaldo também compartilhar juntamente daquele arquivo. Eu criei uma função, tá? Que ela é proveniente da biblioteca do AutoCAD Map. Isso aqui você pode guardar aí com você, porque vai ser necessário caso você desenvolva plugins que trabalhem com conversões de coordenadas, tá? Eu coloquei aqui converte cor de UTM, né? Mas ela é uma função aí que ela precisa do destino, o DestCord code, né, que é o sistema, que é o código de coordenada de destino. Ela precisa do source code, cord code, né, que é o seu sistema atual, que é aquele que você pretende converter em outro, né? Então aqui é o seu sistema de origem e aqui é o seu sistema de destino, tá? A coordenada latitude, que está em double, né, do tipo numérica. Aqui nós temos também a longitude e a elevação, tá? E essa função, ela já retorna para você um point 3D do AutoCAD, tá bom? E aí, o que vai acontecer? Ele vai dar esse erro aqui porque a gente precisa, ó, fazer a importação da biblioteca OSGL, né, .mapguide, né, que é proveniente aí do AutoCAD Map. Beleza? Então, fazendo a importação, seu erro aí, ele vai sumir, tá? Explicando um pouco da função aqui, ele cria uma variável, né, MG Coordinate System Factor, né? Dessa variável aqui, ele recupera o catálogo, né, de sistemas, tá? Aqui representa o seu dicionário de sistemas, ok? Depois desse dicionário de sistemas, ele pega o seu sistema atual, pega o seu sistema de destino, e aí ele faz uma transformação, tá? Então, cor de trans fica sendo como se fosse a sua ferramenta, a sua variável de utilidade, né, para você fazer essa conversão. E ela é responsável para você transformar, né? Então, aí essa função aí, ela vai ajudar você bastante nesse processo de conversões, tá? Por que eu estou falando isso? Porque aqui é o momento, como a gente está percorrendo as variáveis que estão dentro de coordenadas, é nesse momento aqui que a gente vai fazer, então, essa conversão, beleza? Então, para a gente poder fazer essa conversão, eu já vou utilizar a função aqui direto, ó. Tá? Então, olha lá, eu declaro uma variável ponto convertido do tipo point 3D, tá? Chamo a função, passo o sistema do arquivo que a gente recuperou lá em cima, passo entre aspas, ó, o LL84, né, que seria o sistema que eu quero fazer essa conversão, né, que é o meu sistema de origem e o meu sistema de destino, né, que seria o sistema UTM do arquivo DWG, tá? Como é um array, né, uma lista ali de coordenadas, a variável i representa o nosso index. Então aqui, ó, coordenadas, né, entre parênteses aí, a gente coloca o i.latitude, né, que é uma propriedade, ó, olha lá, o ponto, aqui no caso é a longitude, então ele já tem ali, ó, do tipo double, tá, e a altitude, beleza? Então, esse ponto aqui, ó, ele já foi convertido. Ele já pegou ali a sua coordenada latitude e longitude e converteu ela para o UTM, né? De acordo com a zona, o fuso ali no seu arquivo DWG, beleza? E aí, esse ponto, ele vai ser adicionado dentro da polyline que você está aí, que é a nossa AC Poly. Então, para a gente adicionar esse vértice lá dentro, ó, vai ser o acpoly.addVertexApp, quer dizer, adicione um vértice aqui, né, neste local. Qual local? No nosso posicionamento do index que controla o nosso laço, né? Então, se no caso a coordenada for a 0, o seu primeiro vértice vai ser o 0, 1, o 2, o 3 e assim por diante, tá?
Esse malabares aqui é porque é o seguinte, ó, a função original do Add Vertex At, o segundo parâmetro dela é um point 2D, mas você recebeu um point 3D. E agora, como é que você converte? Você pega o seu ponto convertido e fala para ele, ó, converte, ó, ponto converte, ó, converte 2D. Só que não é só isso, ele pede um parâmetro para você, que é um plano. Aí você pode colocar assim, ó, new plane, só, tá? E abrir e fechar o seu parênteses, beleza? Então tá bom. Então aqui nesse looping aqui, né, ele está fazendo a conversão e a adição dessas coordenadas dentro da sua polyline. Beleza? E aí, como se trata de um polígono, a gente vai fazer o quê? A gente vai fechar a polyline. Então aqui fora, né, depois do for, a gente vai fechar a polyline, a gente vai adicionar ela no model, né? Então pego a variável do model, ponto append int ac poly, né? E depois eu preciso também registrar ela por meio da transação. Então eu chamo a variável ali, ó, transcad.addNew, né? É createDBObject, passo a variável ac poly, tá? Vírgula, e add, quer dizer, eu quero que ele adicione mesmo a o objeto. Então eu passo vírgula e passo de true, de verdade. Beleza? Então aqui, ó, nesses passos aqui que a gente fez, ele já está apto aí para realizar a importação de polígonos, tá? Aqui eu só colei isso aqui, ó, porque é o seguinte, ó, o polígono é inválido, né? Como eu disse, ele vai tentar realizar o que está aqui dentro. Caso de erro, ele vai exibir ali na no nossa linha de comando, né, a seguinte mensagem, ó, doc editor, né, write message, o polígono é inválido. E aí você pode, ó, caso você queira saber o motivo, você pode, nem sempre ele fala corretamente o motivo, né, mas, ó, erro, aí você pode concatenar com aquela variável ali em cima, ó, do catch, ó, catch x, né, as exception, ponto message. Tá? Essa propriedade message, ela vai guardar qual foi o motivo do erro, beleza? E aí vai ser exibido ali na linha inferior, ali na sua linha de comando, beleza? E aí, pessoal, esse procedimento, ele é repetido também para os outros elementos, tá? Eu só vou aqui colar, mostrar para vocês aqui o procedimento quando ele for um marcador, tá? Porque quando for caminho, é o mesmo procedimento aí da polilinha de polígono, beleza? Então, aqui no caso, ele é do tipo polygon, né? Eu vou fechar aqui, ó, tá? E aí, eu vou pegar o outro trecho, tá? Então, no caso aqui, ó, para marcadores, né? Então, para cada marcador dentro desse place marker, ele também faz, né? Então nós temos aqui o try, que ele vai tentar, beleza? Temos aqui a nossa variável, ó, ponto convertido, que é do tipo point 3D. Ele chama a nossa função ali novamente, né? Marcador ponto coordinate latitude, marcador ponto coordinate longitude, marcador ponto coordinate altitude, né? E aí, para você fazer a criação de pontos, tá? Vai ser desta forma. Você vai também trabalhar com o using. A cPoint é do tipo dbPoint, que recebe um novo ponto, né? E aí, dentro do parênteses aqui, ó, você pode passar a uma variável do tipo point3d, que aí, consequentemente, é representada pelo ponto convertido, ó, né? E aí depois você faz a adição disso daí no model space e depois faz também a transação no AutoCAD, adicionando isso aí no model space. Beleza? Vamos compilar. Vou fazer a compilação aqui disso daí. Vou fazer o carregamento da DLL, always load, né?
Então, importar KML, beleza? Eu não configurei o sistema de coordenada, né? Na verdade, o arquivo já estava com o sistema de coordenada configurado, ó, ó, né? Mas caso ele não estivesse, vamos testar. Vou colocar aqui, ó, no datum, né? Ó lá, ó. Então vamos testar. Importar KML, KMZ. Ó lá, ó. Para realizar a importação é necessária a configuração de sistemas de coordenada. Beleza? Vou voltar. Vou fazer aí a configuração. Ó. TM84-E23S, que é o sistema UTM do arquivo, né? Importar. Vamos lá, KML, né? Área de trabalho, vamos pegar aqui, KML. Processou, né? Vou dar um zoom extend, e aí nós temos o nosso, a nossa polyline, né? E também o nosso ponto criado, beleza? Vou dar um ptype aqui, né? Beleza, olha lá, ó. Temos o nosso ponto e a nossa, o nosso polígono exatamente conforme está aqui no nosso Google Earth, beleza? Bom, é isso. Fica como exercício aí o outro trecho, né, que faz a importação do caminho, tá? O caminho, se não me engano aqui, ele é tratado como line string, beleza? É a mesma estrutura, né, para realizar a importação do tipo line string também, né? Conforme aqui, ó, é só você trocar o sharpkml.doom por line string, né? Opa, linear não, é line string. E aí você vai conseguir também realizar essas as importações dos caminhos, tá? Dentro do AutoCAD, beleza? Só que aí você não vai precisar desse trecho do acpoly.close, tá? Senão seu caminho vai ficar duplicado, beleza? Senão ele vai fechar o caminho e não é o que a gente quer, beleza? Para finalizar, pessoal, eu só vou mostrar um detalhe interessante, que é o seguinte, que é a questão de como você mostra janelas dentro do AutoCAD. Eu acho que isso aí é uma dúvida pode ser que você não encontre, né, em documentações ou em algum outro lugar, tá? Então, eu só vou mostrar como exibe janelas, beleza? Eu vou adicionar um formulário, tá? Isso aqui é até uma dica, tá? Lá, o form, vou chamar de form mesmo, beleza? Eu vou colocar aqui um label, ó. O label é o textinho, né? Posso mudar aqui a fonte dele, ó. Então, eu vou aumentar o tamanho dele. Tá, nesse label eu vou escrever aqui só na CSB, ó. Só na CSB. Beleza? Então, eu tenho aqui uma janela que eu quero mostrar essa janela dentro do AutoCAD. Como é que eu faço isso? Tá? Então, vamos lá. Ó. Bem simples. Vou criar um outro comando. Ó. Command method. Tá? Vou copiar ele aqui, vou mostrar, o nome do comando vai ser mostrar janela, beleza? Então, vamos criar uma sub, vou chamar também de mostrar janela, tá? Opa! E aí, supondo que você coloque botão, né? Vou colocar aqui uns botões, ó, um checkbox, um local para colocar uma imagem, caso você queira, né? Então, como é que eu coloco imagem aqui dentro? Posso vir aqui na internet, né? Vou pegar aqui o .NET logo. Vou pegar esse aqui, vou salvar ele, ó. Vai aqui em downloads mesmo, ó. Vou vir aqui dentro desta do Picture Box, recursos locais, importar, né, ó, documents, carreguei ali, ó. É, só vou mudar aqui ele para zoom, beleza? Ok? E aí você pode, enfim, incluir vários controles aqui, ó, calendários, né, ó, ó lá, ó.
Então, ele tem vários controles aqui para você utilizar, beleza? Como é que eu faço para mostrar isso no AutoCAD? Tem um comando, ó, mostrar a janela. Você vai declarar uma variável, um tipo de variável. Então, o seu formulário, ele vira um tipo ali de variável, ó. Vou chamar de janela. É uma nova, né, ó, form 1. Beleza? E aí, para mostrar ele, você vai agora chamar a sua variável janela.showDialog, né? Então, só com essas duas linhas aqui você já consegue mostrar a janela que você criou, né, com seus controles, imagens, enfim, dentro do AutoCAD. Então, vou compilar. Beleza? Então, posso abrir aqui novamente. Mostrar a janela e veja só quem apareceu, ó. Então, chamando o comando ele não prossegue, tá? Com o show dialog, ele fica esperando a sua janela ser fechada, beleza? Caso você queira que a janela feche, na verdade que o comando prossiga e que a janela fique aberta, você pode usar só o método show, tá? Mas o show dialog, ó, ele serve para manter a sua janela aberta e o comando não prossegue enquanto você não fecha a janela. Beleza? É isso, vou passar a palavra aqui para o Oswaldo. Então, foi um prazer estar com vocês aí. Desculpe aí qualquer coisa, tá? É, como é um comando um pouco não complexo, mas para quem, imagino eu, né, que tenha várias pessoas aí que não nunca tiveram experiências assim com programação, tá? Então, se a gente for explicar mesmo assim a fundo cada item daquele, a gente vai um pouco mais tarde, né? Então, eu agradeço aí a atenção de vocês, tá? E até a próxima aí, tá bom? Vou passar a palavra aqui para o Oswaldo. Até mais. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Top de bola, né? Ele é o cara, hein? Pois é, a gente tem uma equipe, né? Lidera uma equipe aí, a gente está, inclusive, agarrado, inclusive, em alguns desenvolvimentos aí que a gente está para entregar, mas a gente está futuramente, por isso que a gente não está abrindo ainda uma turma para vocês, tá? Mas a gente está para abrir uma turma aí de programação. Olha, aonde você vai encontrar isso? Pois é. Você pensou o mesmo que eu, só na CSBIM. Pessoal, o seguinte, agora o tempo, a coisa mais esperada aí, que é algo que a gente desenvolveu para você, que isso não podia deixar, é algo que inclusive inovador, eu quero que, se você puder inclusive divulgar isso para alguém, divulgue aí para os seus amigos, postem aí, porque somente quem está assistindo vai ter direito de baixar isto daqui, ó. Olha só. Vou dar a lupa aqui para vocês visualizarem junto comigo aqui. Vocês já devem ter visto. Mas dê uma olhada nisso daqui, ó, pessoal. O CounterKit CSBIM. CounterKit CSBIM. Pessoal, esse CounterKit, dá uma olhada só que legal o que ele tem para vocês, pessoal. Isso daqui, de fato, é exclusivo. Vocês não vão encontrar em lugar nenhum. Na verdade, a gente fica muito limitante ao CounterKit Autodesk, né? Então, aí a gente agora, pensando nisso, a gente procurou desenvolver algumas ferramentas gratuitamente, que a gente vai lançar versões gratuitamente para vocês, tá? Mas, inicialmente, vocês serão os caras que vão ter acesso inicial ao CounterKit CSBIM. Dá uma olhada aqui, ó, em ferramentas, ó. Ferramentas. Olha só, o comandinho de KML. Mas não é só isso. Olha só, você pode importar KML, você pode trocar vários pipes de uma única vez, você pode trocar vários structures de uma única vez,
sobre superfícies, você pode suavizar ela de várias maneiras, tá? É, lembra que a gente tem inclusive um vídeo que a gente explicou como é que você pode criar vários grupos? Pois é, agora você tem dentro aí do seu Country Kit. Quero abrir um template? Olha só. E vocês vão ter direito aí a acompanhar o template de topografia e template de loteamento. Pessoal, top, né? Isso daqui é sem custo algum, é para vocês, somente para os que assistirem, tá? Mas eu vou explicar aqui rapidinho, ó. Olha só que legal. Até separei aqui umas algumas coisas aqui, ó. Dá uma olhada aqui, por exemplo. É, digamos... É, eu já vou mostrar, inclusive, instalando, viu, pessoal? Mas, ó, dá uma olhada aqui, que legal. É, por exemplo, eu tenho algumas tubulações feitas aqui, ó, inclusive com um diâmetro de 800, né? Eu quero, por exemplo, trocar vários pipes, né? Porque se viu 3D, você só troca um de uma única vez, né? Então, eu vou selecionar aqui, por exemplo, um trecho. Digamos que todo esse trecho aqui, que está com a tubulação de 800... Eu vou falar aqui que eu quero tubo de concreto simples, vou trocar para tubo de 1000. E olha só isso aqui, ó. Aplicar regras. Até teve um pessoal que falou, ah, mas eu queria aplicar regras automaticamente. E aí, gostou disso? Pessoal, marque a gente aí. Você tem Instagram? Então tira uma foto, marque a gente. Se você marcar a gente vai mandar para você esse Country Kit via... Se você não tem Instagram, mas marque a gente aí no seu Instagram, caso você já tenha, né, Instagram. Marque a gente, tira uma fotinha aí e a gente vai mandar para você esse instalador da sua versão aí via Instagram, tá? Se por acaso você não tem Instagram, me mande um e-mail que a gente vai mandar para você via e-mail, tá bom? Então olha só que legal, vou dar um aplicar regras aqui, vou dar um ok... Então, aqui que regras que ele está aplicando? As regras que estiver cadastrado dentro do seu template. Top de bola, hein? E, ó, e ele já trocou vários tubos, ó. Vários e vários tubos aqui. Automaticamente, ó, ele já troca, já aplica a regra. Cara, aonde você vai encontrar isso novamente? Pergunto. Só na CSBIM, né? Pois é. É, e aí você está sendo privilegiado de estar assistindo, divulga aí para os seus amigos, né? Para você, para os seus amigos também terem essa oportunidade aí, tá? E aí, marque a gente, posta uma fotinha aí, marca lá. Ó, trocar structures, várias structures de uma vez. Selecionar aqui, ó, várias structures, tá? Digamos que eu quero trocar aqui para posto de visita, para posto de visita de 2.600, quero aplicar a regra, tá? O que ele vai fazer? Automaticamente ele vai trocar então essas estruturas, aplicar a regra também nas suas estruturas. Se você tiver uma superfície, ele também vai... Olha só que legal, quero suavizar via centroide. Olha só, digamos que é o seguinte, ó, isso aqui, esse comandinho aqui que eu vou mostrar já não está no Country Kit, tá? Ó, presta atenção, esse comando aqui agora que eu vou mostrar... É do CAD Infra, tá? Mas já a gente vai lançar uma coisa nas próximas versões do Country Kit, algo parecido. Mas olha só isso aqui, ó. Eu vou buscar aqui, ó, uma imagem aqui, ó, do Google, tá? Olha só. Busquei uma imagem do Google. Agora eu vou buscar aqui, ó, uma superfície do Google aqui, desse local. Então, isso que eu acabei de mostrar é o CAD Infra. Isso aqui que eu acabei de mostrar é o CAD Infra, tá? Que é um aplicativo nosso, que você consegue trazer, e ó, você viu aí que é no pulo, né? Mas a gente dá para, inclusive, trazer para vocês alguns recursos para dentro do Country Kit, tá bom? É, algo relacionado a essas melhorias, né? Mas olha só que legal, eu quero vir aqui, ó, vou buscar uma superfície grandona aqui, ó. Eu vim aqui e vou buscar uma baita de um estudo macro, né? Olha lá, ó. E aí eu vou vir aqui e vou dar uma suavizada, ó, vou dar uma suavizada por centroide. Olha só que legal. Olha lá, estão vendo a superfície? Vou buscar mais uma aqui, ó, vou buscar mais uma superfície maior. Vou vir aqui e vou dar uma suavizada por centroide. Olha lá,
Então, isso para um estudo macro, para você ter uma ideia ali do local, da superfície, né, que você quer dar uma visualizada, né, dar uma estudada nessa superfície, top, né? E aí você tem as suavizações, mesmo que você não tenha o CAD infra, olha só, suavização via centroide e tal. Pessoal, olha que massa isso aqui agora. E se eu der um duplo clique aqui, ó, e se eu der um duplo clique aqui, o que, que vai acontecer? Pessoal, tira foto, tira uma foto, marca a gente aí, a gente vai passar para você, coloca aí, só na CSBIM, hashtag só na CSBIM, porque para os que marcarem a gente vai mandar via Instagram, tá bom? Olha só, vou dar um duplo clique aqui em topografia, o que vai acontecer? O que vai acontecer, pessoal? Ele abriu o template de topografia e que massa, olha só que legal, o template nosso de topografia. Os layers já estão todos organizados, tá? É, você já tem aqui o description keys. É, isso aqui é assim, é algo que a gente explicou, pessoal, há muito tempo, né? Description keys, QTO. É, e olha só que legal. Eu vou vir aqui e vou realizar a importação de alguns pontos. Só para mostrar rapidinho aqui para vocês. A gente até passou do tempo aí. Obrigado aí por vocês que estarem ainda assistindo, estarem com a gente aí. Mas olha só que legal, eu vou importar uns pontos, estão vendo aí? Eu não joguei para nenhum grupo, olha só. Pessoal, não joguei para nenhum grupo, percebeu? Todos estão em all points, isso aqui são cogos, mas eu quero dividir isso aqui por grupos. Olha só isso aqui, pessoal. Ó, criar grupos. Cara, que mágico que é esse comando. Vou dar um duplo clique aqui, ó. Ele vai falar assim, ó. Todas as descrições, pessoal... Tira um print aí, pessoal. Isso aí é só na CSBIM. E você vai ter direito a isso. Então, o Country Kit que a gente desenvolveu e a gente vai passar a desenvolver para vocês aí com exclusividade só na CSBIM e aí voltado, como eu disse, para o loteamento. A gente vai ter mais recursos, mais novidades, tá? Mas vocês são os primeiros a estarem recebendo isso, tá? Então, ó, vou dar todas as inscrições. O que vai acontecer? Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha só. Ele automaticamente separa para a gente todos os grupos. Por exemplo, eu quero selecionar aqui, ó. Vou selecionar aqui todos os pontos de meio fio. Ó, select. Ó lá. Viu? Quero selecionar aqui todos os pontos de divisa. Quero selecionar todos os pontos de árvore. Pessoal, top, top, top de bola, pessoal. Vou abrir o template de loteamento. Duplo clique, ele já abre o template para vocês de loteamento. A última versão nossa de loteamento, tá? Então, assim, passei para vocês comando a comando, aqui ao importar, né? Que o Messi já explicou para vocês, né? Mas, e aí eu tenho aqui o versão e sobre. Aqui ela é uma versão, a versão 1.0.21. A gente vai ter a próxima versão que vai ter mais novidades. Mas é só para quem está assistindo aqui. Vou dar um clique, você vai ver que ele vai cair na nossa página, tá? É, para você de repente abrir um suporte, enfim, você tirar, acessar um pouco mais da gente aí. Gostou? O quanto você gostou? Se você gostou, então compartilha aí, pessoal, divulga aí para os seus amigos, tenho absoluta certeza aí, e se inscreva no nosso canal, se você não é inscrito no nosso canal da CSBIM. A gente é, pessoal, a gente é pequeno, vou dizer assim, a gente quer crescer cada vez mais e é vocês que vão ajudar a gente a crescer, tá? É, a gente, de uma forma ou de outra, precisa que vocês se inscrevam, divulguem, né? Cada vez mais, para a gente poder estar divulgando, procurando novas tecnologias e disponibilizando para vocês. Tá bom? Então, pessoal, tenho absoluta certeza que vocês aí gostaram. A gente não vai abrir para perguntas, porque já passou o tempo, já passou do tempo aqui. A gente tem um orgulho imenso de ser, assim, estar sempre na frente aí, né? E tem um orgulho imenso também de ter vocês aí como seguidores, que sempre seguem a gente, que sempre está acompanhando o nosso pioneirismo, né? Que a gente é sempre o primeiro a divulgar, né? Apesar de você ver aí, de repente você vai procurar, você vai ver que muitas das coisas que a gente passa são coisas aí que outras pessoas aí até acabam divulgando como sendo deles. Mas, pessoal, não tem problema, tem mercado para todo mundo. O principal é o seguinte, que a gente quer sempre inovar, quer sempre trazer para vocês algo que ninguém vai poder proporcionar. E isso
É só na CSBIM. Pessoal, boa noite para vocês. A gente... eu sei que eu vi que vocês têm um monte de dúvida. Eu quero que você... Eu vou passar... Detalhe, eu vou passar aqui o e-mail. Tá? Qual o e-mail que vocês vão mandar? Tá? Para quem não tem aí, ó, para quem não tem Instagram... Lembrando assim, se você tem Instagram... Então, tira uma foto aí, eu vou deixar aqui, ó, para vocês, no comando aqui, ó, importar KML, por exemplo, ó, olha lá, vou até fazer o seguinte, vou deixar nesse drenagem aqui, ó, olha lá, vou deixar nessa tela aqui, tira uma foto, se você ainda não tirou, tira uma foto aí, pessoal, esses comandinhos aqui de trocar pipe, criar grupo, né, então, para você poder receber via Instagram. Agora, se você não tem Instagram, eu vou colocar meu e-mail aqui, e você, na verdade, aí vai estar recebendo aí via e-mail também, né? Às vezes você não tem Instagram, né? Tá bom? Pessoal, tenho absoluta certeza que, de alguma forma, a gente vai estar sempre trazendo novidades para vocês, inovando, e vocês são os nossos combustíveis, né? Como já disse, a gente está querendo cada vez mais divulgar a nossa marca, divulgar o nosso ideal, que é proporcionar para vocês inovação, tecnologia, e isso, de fato, repito, né? É só na CSBIM. Boa noite, espero que vocês tenham um bom descanso aí e acompanhem nosso Instagram. Siga lá nossa página, que segunda que vem tem mais. Combinado? Pessoal, um abraço, fiquem com Deus aí.